Liberdade é o que tenho procurado, mas entretanto me vejo afastado. Fico vários dias cansado, vou para a noite acordado. Vou me sentindo descaso, desnorteado, sobrevivi. Desconectado, ainda tô aqui. Pra quem não gostou, foda-se. Agora vocês vão ter que me engolir. Eu sou que já era, mas não morri. Tentaram me fazer desistir. Dá muita vontade de agredir, pegar tua aura e fazer subir. Salve, salve família, Erquisquiz Beat na voz, naqueles piques, naquelas crocantes, pra aquela reação. E hoje eu tô aqui pra fortalecer o mano, tá ligado? De qualquer forma, é música, e é um mano que tá começando aí agora no Rap Geek, não sei se vocês conhecem, talvez vocês conheçam, talvez não, mas talvez te agrade e você vai passar a conhecer um amigo, valeu? Chama a vinheta e vamos que vamos, meu parceiro. O nome do mano é Nerd Clã, o nome do canal do mano é Nerd Clã, valeu? Então chama. Antes do play, tá ligado como é que eu esquema? Deixa o like, se inscreve se não for inscrito. Pera aí, opa, yes. Se inscreve se não for inscrito, ativa o badalo, tá ligado? Link na descrição no meu último drop também, se puder dar uma moral, tá ligado? Pra não bater 4K, deixa um feedback lá, um comentário aqui, da hora. E é isso, mano. Se me segue lá na rede social que tá na descrição, é poucas. Seja humilde, respeito todo mundo, igual fortalece seu amigo, te ajudando no mínimo possível. E vamos pra essa bagaça. Luas superiores, rap do Kakushibo Douma, é isso? Kokushibo. E Douma? É Douma? Bom, não sei se eu letrar esses bagulho não, mano. Depois vocês comentam aí se tá certo ou não. Let's go, let's get it, pá. Bem, bem! NC, Nerd Clã, hein? Canalzinho novo, família. Yeah. Yeah. Não conheço esse anime. Esse eu nunca vi na minha vida, nem eu. Yeah. Ei. Tô conseguindo entender a tua. Ei. Família, comenta o que vocês... Não, vou falar o que eu acho. Palhaçada. Mano, o somzinho tá maneiro, a pegada tá da hora. Meio pra cima assim, o que eu achei estranho, mano. Mas é um bagulho que eu sempre falo aqui, mano. Pode ser minhas caixas, e minhas caixas não estão 100% legais. Então, às vezes, soa diferente pra mim aqui. Valeu? E vocês vão estar ouvindo a gravação, tá ligado? Da gravação. Então, é... Uma em cima da outra e eu gravo no microfone mesmo. Por isso que fica pegadão. Mas, mano, a pegada do som tá da hora, mano. O som tá meio pra cima, assim. Não tá tanto
Porque a gente tá acostumado com outro nível lá pro alto, né, de wave. Mas, pô, a wavezinha tá maneiro, o autotune tá legal, eu só senti a voz meio baixa, mano, tá ligado? Então algumas palavras eu não consegui entender ali. Mas pode ser o estilo que ele tá cantando de flow também, propositalmente, também não sei, ele queria fazer isso, não sei. Mas de qualquer forma, o som e a wave tá maneiro. O lyriczinho tá simples, mas tá legal, tá ligado? Bem dinâmico, igual ao que a gente tá acostumado a ver nos rap geek mesmo. Mas é isso aí, mano. Comenta o que vocês acharam, comenta o que vocês querem que eu traga da próxima vez, tá ligado? Deixa o like se tu curtiu, é pra nós bater 10k, tamo nesse corre, valeu? Qualquer bagulho desenrola com o Kizzy lá na DM, no Insta, tá ligado? Tá aí o link na descrição, só me seguir lá que nós segue de volta. A arte da próxima, próximo drop do Kizzy também tá lá no Instagram, tá ligado? Acabei de dropar, brota lá, me segue. Link também tá lá no Instagram do pré-save, se tu quiser fazer o pré-save do som, mano, pra fortalecer, vai tá ajudando pra caramba, tá ligado? Tá lá no Instagram, eu vou tá deixando aqui embaixo aqui também na descrição e é pouco, valeu? Seja humilde, respeito todo mundo igual, fortalece o amigo de avisar na medida possível, deixa um like aí, se tu não tá ali, eita, pô, vai pra onde? Se vocês curtiram o som, mano, o link tá na descrição do som do amigo, vai lá, brota lá, tá ligado? Tal do Nerd Clan, canal pequeno, bem pequeno, deve ter, sei lá, nem 500 inscritos tem no bagulho, mano, tá ligado? E é isso aí, mano. Seja humilde, mete marcha, Deus abençoe o corre de vocês, tá ligado? Da melhor forma, nunca desista, pra cima. E para de dar ideia pros caras que ficam falando que tu é ruim, mano. Cola com gente que te acha bom, mano. Valeu, pra te elevar a autoestima, você trabalhar com vontade, mano. Mas amor, tá ligado? Fé é poucas, mano. Mete marcha e vamos para cima. Bitch! Só nunca consigo soletrar o nome dos bagulhos de soletrar, ótimo. Eu não consigo falar, pronunciar. Puta merda, achei a palavra, caralho. Valeu, família. Até a próxima.